desejamos, cumpra em nós os seus planos, vem Senhor, e reina hoje aqui. Sentia
Glória a Deus. Graças a Deus. Thank you.
se esquece do que prometeu. É o seu prazer cumprir tudo que me diz. Sei, não está demorando, está caprichando. Surpreende e se manifesta o ser.
ouço um som de um vento forte, impetuoso, e está mais perto agora do que ele sempre foi. Eu quase posso ouvir a trombeta o anjo Gabriel soar o acorde, e no meio da noite estaremos indo pra casa. Eu olho ao meu redor e vejo as profecias se cumprirem. Sinais dos tempos aparecendo em todos os lugares. Quase posso ver o Pai dizendo: venham meus filhos, venham meus filhos. E no meio da noite estaremos indo pra casa. E Jesus se vê chamando os seus filhos, e os mortos em Cristo ressuscitarão pra encontrá-lo no ar. E aqueles que permanecem transformados serão. E no meio da noite voltará. Eu olho ao meu redor e vejo as profecias se cumprirem, se cumprirem. Sinais dos tempos aparecendo em todos os lugares. Eu quase posso ver o Pai dizendo: venham meus filhos, venham meus filhos. E no meio da noite indo pra casa. E Jesus se vê chamando os seus filhos, e os mortos em Cristo ressuscitarão transformados serão.
amanhecer. E no meio da noite estaremos com Jesus. E no meio da noite vamos vê-lo face a face. E no meio da noite, ao Jesus chamar, estaremos indo ao céu. Doutor Marcos trouxesse o digníssimo visitante a sentar-se aqui. Glória a Deus. Nós estamos felizes porque tivemos um acampamento de adolescente. Por que você não sentou? De adolescentes, e foi muito bem, graças a Deus. E sábado teremos o Congresso de Missões. É na véspera das eleições, mas nós vamos estar aqui. Quem vai estar aqui no Congresso das Missões? O dia inteiro. Levante a mão. Vamos ver se essa igreja está disposta. Você nem aqui, você não quer vir para receber uma bênção? Venha, que Deus te espera. Irmão Timóteo, como é que foi o acampamento de adolescentes? Tudo certinho? Deus te abençoe. Vamos ficar de pé. E vamos ler. Eu estou trabalhando com o livro de Atos dos Apóstolos. É um livro que vem falando das coisas que Deus fez através de Jesus, através dos apóstolos, grandes milagres. No livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 9, e o versículo em diante. Saulo, respirando ainda ameaças e morte contra os discípulos do Senhor, dirigiu-se ao sumo sacerdote. Ele pediu cartas para as sinagogas de Damasco, a fim de que, caso achasse alguns que eram do caminho, assim homens como mulheres, os levasse presos para Jerusalém. Segundo ele a estrada fora, ao aproximar-se de Damasco, subitamente uma luz do céu brilhou ao seu redor. E caindo por terra, ouviu uma voz que lhe dizia:
Saulo, Saulo, por que me persegues? Amém. Podeis assentar. As coisas de Deus são feitas num abrir e fechar de olhos. Quando eu me converti, foi num culto familiar. E eu não queria ir de jeito nenhum. Mas alguém que ia pousar comigo aquela noite, meus pais tinham ido para a fazenda, disse assim: só fico com você se você for no culto comigo hoje. Muito importante a sabedoria daquela moça. E eu disse para ela: você vem ficar comigo e nós vamos corrigir caderno até tarde da noite. Ela disse: não, você tem que ir. E eu fui. E as poucas pessoas que ali estavam ficaram felizes de eu entrar. E eu me encostei numa máquina de costura que tinha assim e pensei comigo: esses crentes pensam que eu vou me ajoelhar junto com eles. Eu não vou me ajoelhar, eu quero ficar aqui. Igreja do Senhor Jesus, quando eu vi sobre mim aquele desejo e aquela força de eu me ajoelhar perante o nosso Senhor Jesus, e eles, ninguém estavam ajoelhados, mas eu me ajoelhei sozinha. E veio uma profecia de valor. Este é o meu chamado e por isso estou aqui. A igreja é grande, mas Deus tem me dado força. Tem pastor que sempre deixa a igreja insegura. Ah, eu vou ficar só 2 meses. Ah, eu vou sair. Então você sai de uma vez, não me incomoda. Eu nunca desci a igreja assim: tal dia eu vou embora. 44 anos. Fazer isso é ser muito infantil. Porque a palavra de Deus diz: seja firme, constante e abundante. Ainda precisamos aprender isso. Vocês que leram a Bíblia várias vezes pensam que não tem mais coisa para você aprender? Você tem. A Bíblia é nova todos os dias. O Saulo de Tarso tinha uma ira contra os crentes. E quando eu me converti numa cidade não muito grande, foi uma luta. Aquela moça balista, a primeira da missa e a primeira do baile, tinha um clube que chamava 1º de janeiro. Então, quando chegava meia-noite, a gente deixava as luvas, o xale, na igreja e ia na missa. Mas a minha vontade era voltar para o baile, não estava nem aí. E olha que eu era ajudante do padre, ajudava nas quermesses, ajudava no alto-falante. Mas um dia que eu fui neste culto familiar,
eu tive encontro com Deus. E faz mais de 50 anos, uma salva de palmas para Jesus. Até aqui, Deus tem me ajudado. Tenho passado lutas. Meu marido ficou doente, mas eu não perdi um culto. E ele hoje está bem bonzinho. Saulo ia na estrada de Damasco para prender os crentes. Mas a força maior é a força de Deus. Quando ele ia naquela felicidade com os seus companheiros, sabendo que ia colocar os crentes na prisão, açoitá-los, Deus falou com ele. Jesus falou com ele. Veio uma luz tão forte que o Saulo caiu por terra. E Jesus disse: Saulo, Saulo, por que tu me persegues? E ele disse: quem és tu, Senhor? Eu sou Jesus a quem tu persegue. Porque quem persegue os filhos de Deus, que tomaram uma atitude para ser cristão, não pela vontade da carne, mas pela vontade do Espírito Santo. Glória a Deus. Ele caiu, e as escamas dos olhos, ou os olhos criaram umas escamas, e ele ficou cego. Agora aquele valente estava precisando de alguém para conduzi-lo. Não enxergava nada. E o Espírito de Deus falou com um homem chamado Ananias. Não é o Ananias de Safira. Era outro Ananias, servo de Deus. Disse: Ananias, vai à rua direita e você vai encontrar o Saulo. E Ananias disse: Senhor, mas até agora eu estou aqui apurado, porque este homem está vindo para perseguir os crentes. E a voz de Deus disse: mas ele está diferente. Ele está até orando e esperando para alguém lhe dar uma ajuda. E o Ananias aceitou. Quando chegou naquela casa onde estava Saulo, o Ananias já conversou com ele diferente. Disse: irmão Saulo, ele já tinha se rendido. Aquele sofrimento fez com que ele chegasse aos pés de Jesus. E Ananias limpou os olhos. Eu creio que você não está cego. Mas se estiver, vai ter alguém que vai limpar as escamas dos teus olhos. A promessa de Deus é esta: que ele limpará todas as lágrimas. Digam aleluia. Aquele que está chorando por um problema, por doença ou desemprego, você confia em Deus, que ele é o Todo-Poderoso,
que fez os céus e a terra e tudo que no mundo há, e ainda mandou seu Filho unigênito para morrer por nós. O Saulo saiu dali e passou a ser chamado Paulo. Se tornou um homem de Deus. Todo mundo conhecia-o como contra os crentes. Agora ele estava com os crentes pregando nas sinagogas, anunciando Jesus, porque ele provou uma parte deste Deus que nós servimos. Este Deus onipotente, onisciente, onipresente. Antes que você pense, ele já sabe o seu pensamento. Ele já sabe que você disse em sua casa: eu vou adorar a Deus. Nós às vezes achamos que esta igreja, ela lê a Bíblia todo ano de capa a capa. E sabe muitas coisas. A nossa receita é a Bíblia. Com a graça do Espírito Santo, nós seremos mais que vencedores. Tem um hino que diz: já muitas lutas eu passei, e lutas bem notórias, mas de andar não cessarei, até eu ver o Rei. A promessa de Deus que nós temos uma nova vida. Lá no céu, isso é certeza, porque a Bíblia é o único livro verdadeiro. Ele disse: não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, creia também em mim, que na casa de meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu não vou-lhe teria dito: vou preparar lugar. Então ele foi preparar lugar para todos nós. Que possamos tomar posse dessas bênçãos. Quinta-feira não tinha ninguém para tocar, nem para cantar, nem bateria, nem teclado. E eu com uma moça, ela começava os corinhos e foi um culto maravilhoso. No começo dessa obra não tinha nada, não tinha bateria, não tinha nada, 44 anos atrás. Hoje já construímos vários templos. Aqui bem pertinho tem uma catedral com 36 salas, 36 banheiros. E estamos construindo este templo pela fé. Não tem uma vez que eu chegue aqui e que não lembre do pastor Ciro, que deu a sua vida por essa obra. Ele construía e nós ganhávamos as almas. Hoje temos bastante obreiros, mas no começo nós não tínhamos um obreiro. Eu mesmo cantava, eu mesmo pregava, eu mesmo chamava as pessoas para aceitar Jesus. Essa igreja
teve o privilégio de Deus ter me chamado com voz altíssima para mim ter esta garra. A senhora enfrenta a igreja, pastora. Eu vou com Deus. E vocês não fiquem preocupados. Que até enquanto Deus me der saúde, eu estarei aqui com vocês, atendendo, conversando. Quem quiser conversar comigo, às vezes, uma igreja que só tem pastor masculino, as mulheres não têm coragem de contar os seus problemas, mas eu sou de vocês. Eu os ganhei para Jesus e quero que vocês sejam bem firmes. Igual Paulo, que deixou de ser Saulo, e Paulo começou a pregar, e Jesus ungindo ele, e Jesus abençoando, e este Jesus está com todos nós. Eu agradeço os obreiros que têm as suas congregações, que têm trabalhado há muitos anos, e eu estou querendo mais célula, porque quem começou a célula foi o pastor Ciro. O ministério dele foi uma das coisas. Graças a Deus por isso. Quando nós chegamos aqui, ele foi dar aula para os homens. No versículo 5 diz assim: e ele perguntou: quem és tu, Senhor? E a resposta foi: eu sou Jesus a quem tu persegues. Mas levanta-te e entra na cidade, onde te dirão o que te convém fazer. E os seus companheiros de viagem pararam emudecidos, ouvindo a voz, não vendo, contudo, ninguém. Então se levantou Saulo da terra, abrindo os olhos, e nada podia ver. E sendo guiado pela mão, levaram-no para Damasco. Esteve 3 dias sem ver, durante os quais nada comeu e nem bebeu. Essa obra caminha com jejum. Eu já jejuei muitas vezes, 3 dias sem água, sem nada. Hoje, com a idade que eu estou, não faço mais isso. A última vez que eu fiz, meu coração ficou acelerado e eu queria logo tomar um pouco de café, alguma coisa, porque eu não estava aguentando, mas eu esperei até 6 horas. Entreguei o meu jejum e entrego até hoje, dia de Santa Ceia. Falar nisso, a Santa Ceia não será domingo, porque é dia de eleições. Mas no outro domingo, que é dia 12, teremos a Santa Ceia e reunião de mulheres. Louvado seja Deus. Tem um aviso aqui, que o Congresso de Missões, aqui na Catedral Ebenezer, inscrições no Salão Social. Você vai pagar um almoço
e vai participar do congresso. Virá muita gente de fora. Mas o Senhor estará para sempre conosco. Eu quero apresentar Benjamin, Isaac. Nós não batizamos criança, porque a Bíblia diz que aquele que crer e for batizado será salvo. O Isaac não sabe nada. E esse aí, como é o nome? Ah, o outro ali. A igreja estende as mãos para frente. Santíssimo Deus, eu apresento a ti, Jesus, essas duas joias. Guarda, imunize esses corpinhos, que essas crianças sejam uma alegria para o lar, para os pais, e tenha um futuro brilhante. Que Deus cubra com seu poder e graça. Amém. Deus abençoe. Esse aí, como é o nome? É o segundo esse? Como é o nome desse? O Isaac. Ah, o Benjamin. Cadê o Caleb? Tá bom. Podeis assentar. Não sei se você quer dar uma palavra, cumprimentar a igreja. Seu nome? O cartão a senhora fala aqui, porque é italiano. Ah, você só fala italiano? Não, porque eu sou descendente italiano. Ah, é? Como é o seu nome? Aldo De Marque. Aldo De Marque. Cumprimenta a igreja. Aqui é só pelos ungidos de Deus, né? Eu tenho parlamento na Assembleia, fico fora. Eu acho que aqui eu não tenho a qualificação para falar numa tribuna como essa, não sou os pastores. Então, eu gostaria de saudar todos os obreiros dessa igreja, em nome de Jesus, e agradecer, em primeiro lugar, meu amigo Dr. Marco, que me trouxe à igreja hoje, e principalmente a permissão da pastora Osaite de eu poder cumprimentá-los e também dizer da minha relação estreita que eu tenho, né? Estou no quinto mandato de deputado estadual no Parlamento Paulista, sou aqui de Rio Claro, muito amigo do pastor da quadrangular lá de Rio Claro, pastor Sarmento, e também a esposa dele, que trabalhou com a minha esposa. Minha esposa foi vice-prefeita de Rio Claro, e a pastora também trabalhou na área social com a Candinha, a minha esposa. Então, esse relacionamento com a igreja e com Limeira é muito grande. Sou formado aqui no ISCA, em Limeira, trabalhei muito tempo aqui no Indústrias de Limeira, né? Naquela época, ainda antes da Fumagalli, e dizer a vocês que eu estou apenas e tão somente, sem falar em partido político e muito menos em ideologia, eu gostaria que todos orassem para que domingo que vem todos nós possamos ter uma decisão, que nós temos uma arma muito significativa na mão, que é o voto. Eu acho que o nosso país está precisando realmente de que Deus opere em nossa vontade, em nossa ação, no domingo, para que nós possamos eleger pessoas principalmente comprometidas com a família, comprometidas com a ética, comprometidas com a religião, que é o que está fazendo muito falta, mas muita falta na nossa sociedade. Então, eu agradeço imensamente, pastora,
essa permissão e esse privilégio de poder estar levando esta mensagem e estar entre vocês, em nome de Jesus. Muito obrigado. Deus abençoe. Obrigado, meu querido. Muito simpático. Vamos nos colocar de pé para terminar. Eu quero perguntar, quem já recebeu este boleto para a construção de um centro de convenção? Eu já entreguei quinta-feira. Quem já recebeu, senta. Isso aqui não é nada demais. Isso aqui você pode ofertar de 10 reais para cima. E paga em qualquer lugar, em qualquer banco. Então, os diáconos entreguem rapidinho. Já era para estar entregando. O boleto que o pastor Rocco mandou que eu entregasse e insistisse com a igreja. Ah, mas está muito demorado. Vai buscar no lugar, irmão. Quem vai recebendo, vai sentando. Tem alguém aqui deste lado entregando? Não tem. Ô, irmão, aqui desse lado, ó. Isso é para ir para São Paulo. O centro de convenção vai ser do tamanho desta igreja, desta catedral. É que lá no fundo nós temos banheiro, salão social, garagem embaixo, e aqui temos duas galerias. No dia da Santa Ceia, isto aqui vai estar superlotado, tanto de manhã como de tarde e à noite. Eu prego 3 vezes. E o Senhor tem me dado graça. Orem, a igreja, orem por mim. Porque não é qualquer um que quer pastorear. A pessoa que pastoreia é uma pessoa firme. Não deixa a igreja ficar preocupada. E muito menos eu. Eu quero que Deus me dê graça, que eu vá adiante. Aqui desse lado, irmão. Agora ficamos de pé. Quem está na série de 7 orações e quem vai começar hoje, levante a mão. Jesus abençoe teus filhos. Que a graça de nosso Senhor Jesus, o amor de Deus Pai, a comunhão consoladora do Espírito Santo, seja com todos na face da terra, em nome de Jesus. Estamos terminados. Após o